60, que foi feita a primeira sala, onde no local em que é hoje, uma sala bem grande, com mais uma dependência, e a escola foi instalada ali. Ali já a escola funcionou em 3 turnos, devido ao número de alunos, que desde o início sempre foi muito grande. E já tive 2 colegas, a professora Irene Tassoni e a professora Maria Francisca. E dali para cá, o Pio XII só cresceu. E as professoras sempre se preparando, cada vez mais, estudando mais, para acompanhar a evolução da escola. Na época, como eram contratados os professores? Os professores faziam testes em São Jerônimo, porque tudo era dirigido pela Prefeitura de São Jerônimo. Se preparavam e faziam testes. E então, devido à colocação no teste, tinha que ser bem colocados para escolherem as escolas. E então eram mandados para essas escolas. Eu me esforcei bastante para ficar ali naquela escola. Aí a escola se chamou Leão 13, era a escola isolada Leão 13. E a gente já sabia como é que funcionava, era só uma professora com todas as séries. E assim, por anos seguidos, a cada fim de ano se encerrava o contrato da professora e ela continuava sempre estudando, se preparando para o ano seguinte fazer novo teste e conseguir a escola de novo. Então, a gente já está quase no finalzinho da nossa entrevista, eu gostaria de pedir para o senhor deixar uma mensagem para a escola. Eu gostaria de dizer, segundo já li uns versos, uma poesia, que sempre há grandes coisas e pequenas para se fazer. Naquele momento, era preciso fazer-se uma pequena escola para atender aquele pequeno número de moradores. E eu estava lá e eu fiz com o meu pai, com a comunidade toda. E começando uma escola pequena, foi crescendo e tem o tamanho que hoje tem, né? Que ninguém desista de uma pequena ideia. Essa pequena ideia pode um dia se tornar uma grande ideia, uma grande realização. Então tá, muito obrigada. Obrigada a vocês.